Ao todo foram aprovados 23 requerimentos, 64 pedidos de providências e oito moções. O aumento da violência na cidade foi um dos principais assuntos comentados pelos vereadores na tribuna. Mais um inocente foi assassinado em Sete Lagoas, um jovem de 20 anos, com toda a sua vida pela frente. O tanto que a gente gasta para tentar a, a, a acabar com, com, com a criminalidade. Se nós gastássemos um pouco, Pastor Alcides, com a prevenção, que é com as nossas crianças, trabalhar para que as nossas crianças não conheçam essa droga, eu acho que seria um bom começo. Quando o Proerd da polícia diminui a sua atuação no ano, dentro do ano seguinte nós temos um agravante quanto os aviõezinhos e os anjinhos da inconsciência que são usados pelos criminosos. Dentre os destaques da reunião, o anteprojeto de lei do vereador pastor Fabrício, que cria uma usina de compostagem de lixo. O anteprojeto foi aprovado com a emenda modificativa da Comissão de Legislação e Justiça e ainda deverá passar pela apreciação da redação final. Nossa preocupação é, em primeira instância, com a qualidade de vida dos nossos moradores e, em segundo momento, obviamente, com o, uh, o índice crescente cada vez mais, não só do crescimento da população de Sete Lagoas, mas também, em contrapartida, com o lixo que é gerado. Então, nós estamos tentando fazer uma propositura que possa atender a população em duas vias. Tanto a questão da conscientização, ou seja, o cidadão vai estar mais consciente, vai estar, de fato, entendendo a importância de fazer essa separação já dentro da sua casa, e, no segundo momento, ele mesmo vai ser beneficiado, porque a central de compostagem vai poder, obviamente, oferecer, através dessa, dessa coleta, mais qualidade de vida. A gente precisa fazer algumas modificações na LDO. Nós já entramos em contato com a Cátia Nogueira, estamos trabalhando junto a alguns secretários específicos, justamente para não só contar com a empresa, do chefe do Poder Executivo, mas também para que a gente possa documentar. E aí a gente está começando com esse projeto de lei. O vereador Euro Andrade, base de apoio do prefeito Márcio Reinaldo anunciou a indicação do Executivo em aprovar o anteprojeto de lei número 55 de autoria do presidente da Casa, vereador Márcio Paulino, que concede gratificação aos servidores municipais pertencentes aos grupos operacional, técnico e administrativo da Prefeitura com remuneração de até R$ reais Conforme Euro Andrade, a medida será uma preparação para estudar o plano de cargos e salários da Prefeitura. Para fazer para agora. É coisa de imediato. Entendeu? Então, ele está sensibilizado, ele sabe que o funcionalismo da prefeitura é um funcionalismo muito bom. Ele sabe que tem algumas incorreções que ele tem de fazer. Então, ele quer retornar ao ao, município, ao funcionalismo o que ele tirou que estava ilegal e voltar tudo dentro da legalidade. Até que se faça o plano. Até que se faça o plano. Porque o plano aí vai contemplar em definitivo.